De manhã cedo não aguenta me ver, fica tudo querendo passear, olha só. Que chamego, gente. Tenha calma, quietinho, quietinho, quietinho. Quietinho, papai. Calma, calma. Calma, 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 calma. Ai! Bora, vamos. Vai passear, vai. Vai. Como é que ele fica aí, ó. Ele pode vir pra rua aí, sem vergonha. Essa meninona aqui é mais sem vergonha, mais sem vergonha. Tudo bem? Vem, meninão. Vem, pai, vem. Tá. Sai. Sai. Aí foi. Você quer carinho, é? Você quer carinho? Quer? Sai, vai brincar. Aí que eu vou te botar pra dentro. Bora. Entra. Bora, vai, entra. Chegou a hora de todo mundo vir pra casa, papai. Todo mundo, né, moleque? Todo mundo vem pra casa agora. Acabou, já brincou. Agora, né? Agora, papai vai trabalhar, né? Papai vai trabalhar. Né, mano?